de ce rămas aici? Ce rămas? Ce rămas? Ce rămas? Ce rămas? Ce rămas? Ce ce era mai? Cazac. Nu, nu, cazac, cazac. Ce era opa? Ce era cazacul? Da, pot demonstra că mi-a zis. Ce era cazacul, preză? Cazac, preză. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não eu não vou lhe dar... Então, tira isso aí, pô. Eu vou lhe dar ajuda na mão de vocês. Não, ninguém vai deixar isso com o corpo. Eu não sei se você encosta na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal, não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não, não, não. Calma aí. Devagar. Calma aí, calma aí. Isso. Bota de volta o. Não, o não tá tem tirar. Tá bom, subindo, tira a máscara. Só um minuto. Pera aí. É isso, não tem esculacho, não, pô. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7.